episódio 9, Búfalos e seus amigos. Oi, gente, a gente vai fazer 24 horas no banheiro. Pum! Que isso, gente? Você está escutando esses barulhos? Sim, olha aquela sombra lá. Tá vendo? Mas só tem cobertor ali. Sombra ali, tá vendo? Lá longe. Lá em cima. Lá em cima é a parede, hoje. Ali. Não tô enxergando nada. Ali, ó, tá... Ali. Gente, cadê o Pink? Cadê o Pinkius? Cadê o Pink? Cadê o Pink? Gente, cadê o Pink? Eu tô achando meio estranho. Isso tem tudo a ver com listrado de titânio. Mas eu não sei, vai que eu... Ou Vai que eu... Lorenzo. Tem Lourenço? O Lourenço é nosso vizinho. Gente, mas isso tá me suspeitando. Mas eu acho que é algum ladrão, sabe? Batendo assim na porta de alguém, sei lá. Vamos lá. Que louco no cabeça! Você tá doido? Cheira uma bigorna, né, Brilho? Nem preciso falar, né? É melhor você não ir lá, sabe? Vamos comigo, Mingau. Mas minha personalidade... Ah, não, você é muito pequeno. Minha personalidade nem é corajosa. Meu nome é rápido, eu sou rápido. Claro que não, você gosta de comer remédio, lembra? O búfalo que tem a personalidade corajoso. Chama o búfalo, ué. Gente, por que o rápido sumiu? Gente, vocês estão escutando esse barulho? Aí eles ouviram um barulho assim. Gente, essa é a risada do Titânio! Tigresa, você estava certa. É claro, eu sempre tô certa. Olha lá, gente. Olha lá. Olha lá. Olha lá, búfalo. Olha lá. Búfalo, olha lá. Não mexe com meus amigos. Eu já tava até começando a ficar com medo, porque eles estavam me segurando por muito tempo. Ei, não. Chama todos os grandes, menos a tigresa. Chegamos para combater o mal. Pegamos. Ele pulou nas costas dele e prendeu. Pegamos. Ai, ui. Vaza daqui, senão vai ser pego também. Gente, socorro! Não! Ai! Oh! Gente! Estado! Me ajuda agora! Nosso plano vai falhar! Se eles continuarem assim! Viu? O bom sempre funciona. Ai, eu machuquei minha perna, socorro! Não pega, meus amigos. Ai, meu Deus! Agora rolou treta.
prende vocês dois ele que nós dois prende ele. Não, vocês dois ele. Vai lá. Fica preso vocês. Agora que eles estão na cadeia. Aê! Vai vocês pra lá. E eu e o Búfalo fica aqui. Gente, agora que o Titânio e o Listrado estão na prisão, tchau! Ah! Muito obrigado! Tchau! Muitos inscritos pra vocês, pro seus canal. Aê!